Sabemos que nós, seres humanos, somos infectados pelo novo coronavírus pelo ar ou pelo contato pessoal com secreções contaminadas. Mas e os animais? Você sabe se eles podem ou não contrair a Covid-19? O coronavírus é um vírus que pode estar presente em várias espécies animais, né? Em particular essas espécies que a gente tem contato no dia a dia. Né? Então ele pode acometer bovinos, aves, suínos, cães, gatos, né? Nos cães, por exemplo, nós temos o coronavírus entérico, que é aquele que causa uma diarreia leve, né? Tem uma importância clínica, mas ele geralmente não leva os animais à morte e a gente pode vacinar o cão para essa doença. Ele também está implicado numa doença respiratória, né? Que a gente chama de tosse dos canis. Mas são doenças leves e que geralmente não levam os animais à morte. Nos gatos, ele também está relacionado com a peritonite infecciosa felina, que a gente chama de PIF. É uma doença que atualmente não tem cura e pode levar o gato à morte. Esses tipos de coronavírus não têm nada a ver com este coronavírus que está infectando os humanos e que causa a Covid-19 atualmente. Então, é um vírus, é um outro tipo de coronavírus. Por isso, de antemão, nós não precisamos nos preocupar em relação à transmissão de animais, cães e gatos, né, para os humanos. Passear com os pets deve ser evitado sempre que possível. Quando feito, o recomendado é que os passeios sejam mais curtos e mais próximos de casa. Quando o passeio acaba e o animalzinho chega em casa, eu tenho que cuidar, porque ele vai trazer nas patinhas a sujeira da rua, inclusive possibilidade de trazer o vírus também. Então, aquele cuidado que eu teria com o nosso sapato, de deixar o sapato fora, de não entrar com o sapato dentro de casa, eu tenho que ter com relação às patinhas do meu animal. Como é que eu posso fazer? Se o cachorro é pequenininho, pega no colo, entra com ele e vai direto para o banheiro para lavar as patinhas. A gente não tem que lavar a mão? Deles tem que lavar as patinhas. Lavar a pata com água e sabonete, pode usar o shampoo neutro, shampoo normal do banho deles, mas apenas nas patas. Lava bem, enxágua bem e seca bem. É importante secar bastante entre os dedinhos, que não pode ficar umidade, nesse espaço, porque senão pode dar irritação, ok? Doutora, posso dar banho todo dia? Toda vez que sair do passeio, posso dar banho? Não. Banhos diários para os cães, eles não são recomendados, são desnecessários e são prejudiciais. A pele dos cães é mais fina do que a nossa, produz menos gordura do que a nossa, e se a gente der banho todo dia, especialmente usando shampoo, vai desidratar, vai ressecar e vai ter dermatite. Então, banhos na frequência habitual, 7 dias, que é o mínimo dos mínimos, 15 dias como ideal. Ok? Posso passar álcool gel nas patinhas deles? Também não. O álcool, na sua forma gel ou na forma líquida, ele desidrata demais, ele dissolve a gordura e também tem o risco de produzir dermatite. Inclusive, a gente já teve alguns casos assim. Então, nos cães, nos animais em geral, o álcool gel está contraindicado. No gato, especialmente nos gatos, nos cães também, mas nos gatos mais, eles vão lamber, eles têm o hábito de lamber porque tem um cheiro diferente. E aí, além de ter o processo na pele, também pode ter algum tipo de intoxicação. Então, álcool gel a gente não pode usar. Posso usar desinfetantes à base de hipoclorito, né? Água sanitária bem diluidinha para lavar? Também não. A gente também já teve alguns casos de irritação da pele por conta do hipoclorito. Então, também está contraindicado. O melhor dos cuidados é esse. É lavar a patinha, né, as quatro patas no caso, com água e sabão. E a gente recomenda também lavar a região da face, porque os cães, eles tendem a cheirar bastante o meio ambiente, entrar em contato com o solo, cheirando, né, com o focinho, com essa parte da face também é indicado lavar, tá? Fora isso, não tem maiores preocupações. É vida que segue. Para ajudar nas orientações e cuidados com os animais, o Hospital Veterinário Universitário criou nesta semana um canal de atendimento, o Disque Pet Covid-19. A equipe que atende as chamadas é composta por 15 residentes em medicina veterinária, orientados por professores tutores. O
como diz que pet COVID-19 surgiu numa ideia baseada no disque COVID-19, que já funciona no FSM, mas com o objetivo de esclarecer o público para que possa ter cuidado com seus animais nesse momento de pandemia, né? Então, começou a chegar até nós algumas dúvidas de como se comportar com esses animais, né? E principalmente depois de que ocorreram relatos que esses animais poderiam transmitir essa doença, nós resolvemos fazer essa atividade com os residentes do programa de residência multiprofissional, a área de medicina veterinária do FSM, para que a gente pudesse então esclarecer essas dúvidas do público. O Disque Pet COVID-19 funciona de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às 19 horas da noite, e nos sábados, das 8 horas da manhã às 13h30 da tarde, pelos fones 3220 8257 e 3220 8393.